Gente, vocês também percebem assim que o mundo parece assim um campo de batalha. Ainda mais ultimamente que a gente está percebendo que em todos os cantos, tá? Rússia, Ucrânia, Israel, Hamas, China, Taiwan, agora Venezuela, Guiana, nós temos, entre outros, Arábia Saudita, Iêmen, e nós temos muitos outros cantos também na África, onde realmente parece o mundo cada vez mais se encontra em campo de batalha. E os Estados Unidos continuam a travar guerras em 78 países. Gente, que absurdo, nós temos um pouco mais de 200 ou 196, não sei bem nesse momento, e 78 países, de maneiras diferentes, né? Mas eles estão metidos. Os Estados Unidos estão em paz com o mundo, de forma alguma, segundo um estudo que saiu agora. Como o aparato antiterrorismo de Washington tem operado globalmente por mais de 20 anos. Após os ataques de 11 de setembro de 2001, acho que a maioria que assiste este vídeo deve se lembrar, quando a gente fala de 11 de setembro de 2001, cada um, eu acredito, que tenha a sua imagem na cabeça, sabe onde teve, o que fez nesse momento e parou de trabalhar, de se mexer e prestou atenção nas notícias. Eu acho que a maioria deve estar assim. Após os ataques de 11 de setembro de 2001, os Estados Unidos lançaram a chamada Guerra ao Terror. O Afeganistão foi atacado com uma guerra aérea apenas algumas semanas depois. Em seguida, houve a mudança de regime e a ocupação. Em 2003, o presidente dos Estados Unidos, George W. Bush, finalmente anunciou a nação americana. Meus compatriotas, nesse momento as forças americanas e da coalizão estão na fase inicial das operações militares para desarmar o Iraque, libertar seu povo e defender o mundo de um grande perigo. Vocês lembram disso? O Afeganistão foi atacado em 2001 e depois 2003, bam, né? Em 2013, o jornalista norte-americano Jeremy Scalia mostrou em seu livro best-seller Dirty Wars, The World is a Battlefield, Guerras Sujas, O Mundo é um Campo de Batalha, como a guerra ao terror estava se expandindo rapidamente e as forças especiais dos Estados Unidos estavam travando guerras sujas em todo o mundo. As tropas estão diretamente subordinadas à Casa Branca e operam sem o controle do Congresso dos Estados Unidos. É isso que ele falou, escreveu nesse livro de 2013. Dirty Wars, The World is a Battlefield. Trata-se de fato de um exército particular com o qual o presidente dos Estados Unidos realiza dezenas de milhares de incursões noturnas, assassinatos seletivos, atos de sabotagem, vocês devem, né? Ou ataques com drones em todo o mundo, todos os anos. Após o 11 de setembro, especialmente sob o comando do presidente Barack Obama, vocês lembram talvez, né? Aquele que ganhou o prêmio Nobel de Paz. As guerras sujas foram expandidas para um programa global em mais de 70 países. Mas, gente, isso faz tempo. Será que ainda é hoje assim? Um relatório publicado ontem pelo Cost of War Project, projeto Custos da Guerra, do Watson Institute for International and Public Affairs, Instituto Watson para Assuntos Internacionais e Públicos da Brown University, mostra o estado atual do sentimento de paz. Um mapa mostra as atividades militares dos Estados Unidos
em outros países. Vocês lembram, né? Vocês lembram? Daquele presidente que recebeu o prêmio Nobel da Paz. É. De acordo com o relatório, as Forças Armadas, escutam só, as Forças Armadas dos Estados Unidos realizaram operações de combate ao terrorismo em pelo menos 78 países desde 2021. Ou seja, nos 3 anos sob o comando do presidente dos Estados Unidos, Joe Biden. E talvez vocês lembram, né, o que aconteceu nesses 3 anos, 2020, 2021, 2022, e mesmo assim operando fortemente em vários países, né? Nós fomos obrigados a ficar em casa, né? Essas operações incluem serviços de treinamento e apoio, exercícios militares, operações de combate e detenções, bem como ataques aéreos e com drones. As Forças Armadas dos Estados Unidos estão diretamente envolvidas em combates com ataques aéreos e com drones e ou operações terrestres contra suspeitos no Afeganistão, Iraque, Somália, Síria, Cuba, Quênia, Mali e Emirados Árabes Unidos. E provavelmente também no Iêmen. O estudo não inclui operações militares voltadas para o que as autoridades e a mídia dos Estados Unidos consideram ser uma ameaça da Rússia e da China. Isso não está incluindo, né, gente? Também não está listada as bases militares estrangeiras dos Estados Unidos onde são realizadas operações de combate ao terrorismo e as exportações de armas para outros países associados ao combate ao terrorismo. Isso tudo não consta, né, gente? Além disso, o envio de forças especiais e as operações da CIA foram excluídas. Também não está aqui incluído. O jornal USA Today informa que há até 800 bases militares dos Estados Unidos no exterior e que o governo Biden quer construir 6 novas bases em Papua Nova Guiné. 6, gente. E vocês sabem onde está a localização da Papua Nova Guiné? Pensam o que pode significar isso. Gente, pensa um pouco. Nós estamos num campo de batalha. O mundo está se tornando cada vez mais num campo de batalha. Até agora, nós, cada um de nós, deve estar percebendo isso cada vez mais, né? Gente, muitas informações, muita tristeza por detrás disso tudo, muitas vidas perdidas, inocentes de inocentes, né? E as coisas continuam em alto nível. Gente, muito triste, mas as notícias são duras e o estudo que saiu há pouco fala isso ali, então não tem o que discutir se isso realmente é verdade. Ah, eles têm provas, esse estudo diz. Gente, forte abraço. Até mais, gente. Valeu.